Vale do Itajaí, vamos chegar junto com o nosso parceiro Fernando Júnior, do projeto Surfar é Vida, e vamos desbravar aquelas ondas apetitosas, meus amigos. Essa é isso. Sou o Fernando Júnior, né? Sou local aqui de Navegantes. Tenho um projeto social que se chama Surfar é Vida. O foco do nosso projeto é ajudar as pessoas que fazem o tratamento de câncer aqui na Unacom, aqui em Itajaí. Começamos fazendo um trabalhinho de formiguinha lá no início, antes da pandemia, diretamente com as cestas básicas. É uma honra, né, poder, de alguma forma sutil, ajudar as pessoas, né, que realmente precisam, né? E o início do projeto, a semente plantada, foi através de um propósito que eu tive lá dentro da Unacom, da entidade. Se Deus pudesse mais um tempo de vida para minha coroa, veio o câncer, né? Mas a gente é um guerreiro, trabalhei a vida inteira como professora, né? Se eu pudesse fazer e faço pela Unacom, uma gratidão gigante, assim. É muito bom fazer o bem e Deus é maravilhoso, né, raça? O 9 de julho, que me mostrou a importância de eu estar no bagulho. A gente atira no escuro, não escuta ninguém. Não adianta o sermão e a tempestade que vem. Não sei se tem alguma coisa a ver com o destino, mas os problemas são B.O. desde pequenino. O rap é hino pra mim, já estava escrito neguinho. Um baianinho assim, que anda perto do fim. Sim, a nossa escola sempre é cara. O tempo é rei, isso eu sei, o relógio não para. Cara, ferida sara, mas na alma não tem cura. Na sua arrogância ou na sua humildade pura, se segura que te ofereço é muito bom. É força e poder, Tom. Através do som, eu digo, cada degrau a gente aprende a sofrer. Viver, morrer, sorrir e a chorar. Chorar pelo passado, pagar pelos pecados. Contando cada sombra no seu sonho atormentado. Acorrentado, sei lá, drogado, se pá. Enfraquecido, injustiçado, se afogando no mar. Eu tô lá, lado a lado com a fé no coração. Nem que pra isso eu amanheça dormindo no chão, meu irmão. Sério? Devagarzinho, devagarzinho pra não assustar. Claro. É capivara, né, ô Sérgio? É. Pô, eles têm uma arcada ali, cara. Só tô chutando. Porra, é triturador, hein, feio.
Será que se você der pra ele na mão ali, ele come um galho, uma parada? Capaz de comer tua mão. Bom dia, raça. Vamos lá. Mais um dia. Dá um life, esse é nosso life. Vamos só no emblemático pique da Diabá. Calma aí, eu fiquei nervoso agora. Essa bad bitch veio lá da França, coming at the throne. É só ver. É style aqui, né, cara? É Gotham City, pô, olha lá. Aurora. Pô, dia maravilhoso, aurora boreal, como o Fernando fala. Começando, ó. Primeira vez que a gente acompanha esse momento aqui na Atalaia. Um momento único, né? Pô, se fala nesse lugar lendário, de cantinho. Vamos ver se sai mais à esquerda, né? Acompanha. Minha história dentro do surf é o seguinte, né? Daí eu vou lembrar do meu pai, o Cutback, né? O Fernando Cutback, um grande lenda aqui da nossa área aqui também. Pô, sou muito grato a isso, né? Que ele deixou esse legado aí que, pô, que não tem preço, né, cara? Eu tenho uma história bem, bem honra ao mérito, vamos dizer assim, dentro das competições. E também quero agradecer também a Deus também por conhecer um grande escritor e surfista, o Dom Conejo, né? Que é o lá de Floripa. Um grande escritor desse livro também aqui, que a mensagem é muito forte, A Luz no Fim do Tubo. Nada por acaso, vamos dizer assim, né, cara? É, estamos lá no nosso no ponto, na Praia Brava, ali no, aqui em Itajaí, né? E aí me para um cara do lado, olha o mar, aí boa tarde, boa tarde. Sim, parece que em um minuto eu já conheci o cara já há 500 anos, né? Vamos dizer assim, né, rapaz? Tenho a possibilidade de poder também compartilhar aí o surf, né, as coisas boas que temos aí na nossa região. Sozinho tu não faz nada, não. Eu não faço nada, não. Tu deu uma corrente, né? Só fortalece. Isso é. A SPI tem um respeito muito grande aqui com toda a comunidade. Daquela plantinha que nós já viemos plantando há 21 anos, que é o tempo que existe essa associação, a consciência ecológica. Então a SPI, por esses anos todos que passaram, deram o sangue, os diretores, os presidentes. Então foi essa união toda, né?
chegou até na hora que entrou essa nova diretoria hoje. Realmente o surf é um esporte de rei, entendeu? Nós temos que contemplar esse esporte, essa visibilidade, entendeu? Nós temos que mostrar que realmente tem uma história. E hoje é o dia da nossa ação social, do nosso projeto Surfar é Vida, né? Com a entrega das cestas básicas para a Casa de Tratamento de Câncer aqui de Itajaí, a UNACOM, vinculada ao Hospital Marieta. Então, desde já, eu venho agradecer em nome de todos os amigos, clientes e colaboradores que, de alguma forma, colaboram com a ação com os alimentos. Vocês têm duas formas de ajudarem. A primeira forma é doando as cestas básicas e a segunda forma é adquirindo os produtos do projeto. Cara, quando a gente olha isso aqui, olha a quantidade, né? Tem aqui uns 30 cestas básicas mais ou menos. Eu sempre tento ajudar as pessoas muito através da fala, né? Quem me conhece sabe, eu sou comunicador, faço vídeo, escrevo livro. Mas quando a gente vê o negócio, a substância mesmo da ajuda que a gente tá precisando na hora, como o Fernando, né, e a Janana estão fazendo, até me inspira para eu começar a buscar mais isso também na nossa localidade. Desde já também o projeto agradece a oportunidade também de poder ter novos conhecimentos, né? A oportunidade também de expandir o nosso projeto, a nossa ação. Gratidão sempre. Isso! A demanda está cada vez maior, sabe? É muita gente doente, é muita gente hoje que não sabe o que fazer sem renda, então... Claro que a gente não pode alcançar todo mundo, mas um pouquinho que a gente consegue atingir, porque agora por causa da pandemia, é mais pessoas desempregadas, é mais pessoas dentro de casa e mais pessoas passando fome. Né? A gente está aumentando o mapeamento da fome no Brasil. E na nossa região, e hoje o INSS, ele está cada vez tentando que as pessoas não tenham acesso a ele. Então se tu não contribui, não tem direito. Se tu contribuir e não contribui mais, não tem direito. Se tu contribui, tu precisa, tu não consegue, porque é uma burocracia, 3 meses, 4 meses, 5 meses, para esperar receber o teu direito. Então, assim, ó, às vezes a gente acha, é uma cesta básica, mas ajuda pra caramba. O dia lindo a gente faz, dia lindo, oh, oh, dia lindo a gente faz. Quais são as duas novas frases da raça aí? Meu Deus do Chelsea. Enquanto tá bem indignado, tu fala assim, ó, canários! Ele tá louco, a fazenda, pula lá. Arrasta pra cima aqui, dá de contato. Passando na blitz, eles mandam eu postar. Fala que sou ganso maroto, marada. Tô na pistana aí, praia brava pra me pegar. Vem. E a surfar é vida. Anota a placa, é o trem, de Lacoste, Kenny, nós vale o que tem. Mas riqueza é o que as notas não compra. Entendeu? Nós é a favor do contra. Sem dar visão, a tropa avança. Eu só acredito no sorriso das crianças. A Calaia significa o nosso ponto de encontro da galera local, né, cara? Bastante gente da mesma, de várias gerações diferentes, entendeu? Tipo, vem os caras mais velhos que só surfam aqui, vem os caras intermediários, vem os caras novinhos. É o parquinho de diversão da galera. Conquistando o que tem valor. Não passa batido, eu vi. Nem despercebido aqui. Agora pode aplaudir meu desempenho. Menor não é tudo que eu tenho, menor não é tudo que eu tenho. Mas não é pra isso que eu venho, mas não é pra isso que eu venho. Porque revida pra nós não é prêmio. Leitura de olhar eu aprendi com o tempo, aprendi com o tempo. Amor é só de mãe, eu aprendi com o tempo, aprendi com o tempo. Nada mudou desde então, procedimento. Cavou, sem falhar meu fundamento. Invicto até o momento, até o momento, até o momento. Nós leva a vida no talento. Pra alcançar a tropa vai levar um tempo. Pra alcançar a tropa vai levar um tempo.
a associação, na real, esse ano tá melhor ainda. Pô, é um dos anos que eu melhor vi a associação do surf aqui na nossa praia. Aqui. Bastante projeto, bastante coisa. É legal, cara, ver a galera aí se envolvendo, né? Isso aí fazendo os projetos dele, pô, conhecer ele desde quando a gente era moleque, um pequeno. Quando o cara tá, pode estar tá envolvido, ajudando aí do jeito que o cara pode. Também é bom, né? A união, né, irmão? A união faz a força, é bem nessa lei. Esse aqui é meu irmão aqui, ó. Esse aqui é une as cidades, vê como é que tá hoje, né? Que as coisas, né? Olha, o local aqui era antigamente era uma barra pesada, cara. Mas hoje nós estamos aí fazendo essa união, sempre, né, com todo respeito. A gente é vizinhos, a gente tem que se dar bem, né? Como aqui, como Balneário, como toda a nossa região. Então isso que faz o surf elevar, a mudar e através dessas pessoas, dessa integração, como o John aqui contando a sua história, né? Vou construir o melhor castelo empilhando meus pacos. Pra mim o mínimo do mínimo é dar meu máximo. Nasci com Deus da guerra no meu corpo evocado. O desejo de ser feliz é a meta dos fracos, yeah, yeah. Hoje só tô dependendo de mim, tô. Tem que saber acreditar em si. Ela quer sentar junto com as amiguinhas. Minha semente é boa, tô colhendo green. Hoje minha grana trabalha pra mim. Sei que essa luta nunca vai ter fim. É que ela me ama porque eu sou assim, mas nunca vou entender como eu cheguei aqui, yeah. Os otários são tão bonzinhos, vamos pisar. Se falarem de compaixão, vou até chorar. Não sei se são habitos ou tiro de AK. Inimigos sem respirar me fazem cantar. Porque guerras não acabam até morrer, elas existem. Meu bem. Guerras não acabam até morrer, elas existem. Um abraço aí, rapaziada. Tamo junto. É nóis. Respeito pro carro. Eu mete. Valeu! Filha mais grego. Só esperou dar certo pra falar. Não, mas é bom deixar a mensagem. Legal, mano. Meu bem.